E olha, com as temperaturas baixas, as pessoas acabam ficando um pouco mais de tempo, né, debaixo da água quente no chuveiro. É ou não é? Não minta para o Rudy. E no inverno, a regulagem e o maior tempo de funcionamento do chuveiro também dão aquela elevada drástica na conta da sua energia elétrica. É ou não é, Israel? Uma hora de banho no modo inverno do equipamento equivale a 2 televisores ligados durante 24 horas. O chuveiro elétrico pode ser um dos grandes vilões da economia doméstica no inverno, considerando que sua utilização pesa bastante na conta de energia. Quando a temperatura ambiente cai, é comum o aumento do gasto com eletricidade nas residências devido aos banhos mais longos e à regulagem do equipamento. Com as temperaturas baixas, as pessoas procuram se aquecer debaixo do chuveiro, mas cuidado, porque no fim do mês essa conta pode salgar o orçamento. Por isso, a companhia de energia elétrica passa algumas dicas na hora de ir ao banho. Eletro reforça dicas para você economizar energia no inverno. Já percebemos temperaturas mais baixas e o chuveiro elétrico é o campeão de consumo nas residências. Nesta época, as pessoas passam mais tempo no banho e isso pode representar até mais de 30% no consumo total da sua conta. Tente programar seu banho para as horas mais quentes do dia e também evitar a sua potência máxima. Isto também vale para as torneiras elétricas. É recomendável lavar a louça nas horas mais quentes do dia, evitando o uso da água quente. É possível você manter o conforto na sua residência e também equilibrar os gastos no final do mês. Outra dica é na hora de escolher um novo equipamento. O consumidor deve ficar de olho na potência, que é o principal fator de consumo de energia, independente das condições de uso. Quanto maior a potência, maior o consumo. Chuveiros com potência de 5.500 watts gastam 20% a mais do que com potência de 4.500 watts se utilizado na mesma temperatura.